O Fred, vamos falar então sobre o acidente com o helicóptero da Marinha, que caiu em Formosa na tarde de ontem, infelizmente deixou 2 mortos e vários feridos. Olha, quem vai trazer mais informações sobre esse caso é o tenente-coronel Braulio Flores, do Corpo de Bombeiros, que liderou os trabalhos. Ele já está conosco aqui no Manhã Bandeirantes. Ô coronel, qual que foi a situação? Primeiro, bom dia, muito obrigado por atender aí ao convite aqui da Rádio Bandeirantes Goiânia. Eu queria que o senhor detalhasse pra gente qual que foi o cenário que vocês encontraram ao chegar lá no local. Bom dia. Bom dia, Sérgio Vieira, Fernando Arcanjo. Bom dia aos ouvintes da Rádio Bandeirantes. Bom, vocês me ouvem bem? Sim, sim. Nós fomos acionados por volta de 1 da tarde, ontem, e a notícia inicial que nós havíamos recebido foi da queda de uma aeronave militar durante exercícios militares no Forte Santa Bárbara, mas exercícios militares, embora o Forte pertença ao Exército Brasileiro, exercícios militares feitos, realizados pela Marinha do Brasil. Bom, nós enviamos para lá 5 equipes de salvamento, de resgate, de combate a incêndios, foram para lá também 2 equipes do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência do município, e quando nós chegamos lá, nós tivemos acesso à área já estabelecida para os socorros iniciais das vítimas do acidente. E nossas equipes ficaram, portanto, encarregadas, nossas equipes de resgate e as equipes das ambulâncias do SAMU, encarregadas de trazer 5 feridos de menor gravidade para o Hospital Estadual de Formosa. Eu digo trazer porque o Forte Santa Bárbara fica a alguns quilômetros, poucos, menos de 10 quilômetros, da nossa central de bombeiros aqui, do nosso batalhão de bombeiros e também do Hospital Estadual. Nós fomos encarregados de trazer feridos de menor gravidade, já estavam na área de acampamento da Marinha do Brasil, recebendo os socorros iniciais por parte da equipe de saúde das Forças Armadas. Havia também uma preocupação da Marinha em transportar feridos mais graves. Havia uma aeronave das Forças Armadas à disposição, que fez isso lá com aqueles que eles destinaram para outros hospitais. E nossa atuação também envolveu o cenário da queda, para evitar que houvesse reignição, novos focos de incêndio, tanto nos destroços da aeronave quanto na vegetação vizinha. Nós encaminhamos uma equipe de combate a incêndio, a aeronave estava bastante destruída. Fizemos esse rescaldo, essa contenção de pequenos focos que ainda restavam, e logo após isso fizemos a recuperação dos corpos, um deles inclusive debaixo dos escombros. Os dois estavam envolvidos nos escombros, mas um deles sob os escombros da aeronave, o que exigiu aí um trabalho um pouco maior do nosso aparato de salvamento para desenfilhar esse corpo, para poder recuperar. Coronel, quando a gente ouve o senhor dizer que a aeronave, uma aeronave grande, né, ficou bastante destruída, a gente até se surpreende que tanta gente tenha sobrevivido, né? Inicialmente, chegou pra gente a informação que havia 2 mortos e 6 feridos, mas na verdade esse acidente envolveu 14 militares. Aqueles que nós transportamos foram 5, volto a dizer, nós de um SAMU local. Obviamente a Marinha fez uma contabilização dos feridos, porque ela teve controle dos outros militares que se feriram. Sem dúvida nenhuma, foi um acidente que envolveu muita energia, envolveu uma quantidade de energia muito grande. A gente lamenta cada um dos feridos, especialmente os 2 militares que morreram. Os corpos foram recuperados razoavelmente carbonizados, e era perceptível que houve muita energia. Por que eu estou dizendo isso? Porque o helicóptero ficou bastante danificado, como você observou. Qual que era a posição? Era uma posição diferente? Os 2 que morreram, eles estavam numa posição diferente do restante do grupo? Eu não sei precisar. Isso é um trabalho que será realizado pela perícia, e obviamente a perícia, além de coletar vestígios, vai coletar depoimentos, especialmente quem estava lá envolvido. Isso é o trabalho da Marinha do Brasil vai fazer, espero, muito bem, e também da Força Aérea. Mas é possível dizer que os 2 se encontravam
dos escombros da aeronave. Eles não foram, portanto, lançados para muito longe. Agora, Coronel, uma pergunta que eu acho que fica nesse momento é da dificuldade, né, desse tipo de resgate, porque a gente sabe que se tratam de muitos feridos aí nessa situação. E na queda de aeronave, geralmente, a gente tem ali a presença de fogo, né? Então, tem toda uma dificuldade, eu acho que mesmo com toda a preparação e a experiência dos bombeiros, cada caso é um caso, né, Coronel? Coronel, o senhor me ouve? Agora um pouco melhor. Isso, Coronel, vou repetir então. A gente quer que o senhor traduza para a gente, traga aqui as dificuldades que são, né, num tipo de resgate como esse. Se trata de muitas vítimas e geralmente acidente, onde, como queda de avião ou de helicóptero, né, onde há fogo ali, então tem todo um cuidado, toda uma dificuldade, né, Coronel? Imagino que eu entendi a sua pergunta. Eu vou dizer especialmente das preocupações. Quando em qualquer momento, e genericamente, quando um bombeiro é acionado por um evento de queda de aeronave, obviamente que a gente espera um acidente com muita energia, a gente se atenta bastante para o risco de incêndio, para a presença de líquidos inflamáveis, como foi uma aeronave que caiu próximo da vegetação, o risco de incêndios florestais, e aí uma quantidade de carga de incêndio, de calor muito grande, e especialmente nesse caso, a gente observava, aliás, a gente se preocupou com a eventual presença de armas e munições, porque se tratava de um exercício militar. Bom, da nossa preocupação, especialmente nesse caso, só se confirmou a energia do acidente. Como eu disse, a aeronave estava bastante destruída. Nós conseguimos conter a propagação de incêndios, portanto, não houve transporte, não houve transposição de incêndio para vegetação próxima e também não havia presença, nós não detectamos a presença de explosivos ou líquidos inflamáveis em quantidade de oferecer risco às equipes de socorro ou outras pessoas que estivessem próximas.